pensei que tu ia sozinho. Tomás vai junto. Te deu tudo, né? Vai, eu preciso ir. Leva isso a sério. A gente vai lá, faz o que tem pra fazer e deu, tá? Relaxa. Tô pensando num lugar legal pra gente ir. Onde? Ah, eu não sei, cara. Essa cidade não tem nada pra fazer. Kate Blanchett to play Lucia Ball in a biopic written by Aaron Sorkin. For other details, click on More News.